Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Eu já tinha dado por encerrado aqui as filmagens, tá? Devido ao proprietário disse que vai demolir o local. Ele já retirou bastante coisas e nessa retirada viu que estava muito pesado ainda o local, mesmo eu tendo levado aquela máquina e aquela estatueta, certo? As coisas ainda permanecem aqui e ele pediu para estar vindo e fazendo uma limpeza aqui do local. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô arrumando aqui, pessoal. Certo? Aí, ó. Ele retirou muitas coisas, certo? Foi retirada muitas coisas aqui. Dá pra fazer demolição, correto? Mas ainda permanece aqui. Pessoal, é o seguinte. Bom, eu peço licença aqui do local, certo? Pessoal, vou estar usando o K2 aqui, ó. Tá? Pra confirmar algumas coisas aí, certo? Opa, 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 opa. Cara, vocês acreditam, cara, que eu escutei um negócio aqui ao meu lado? Vocês têm noção que eu escutei um negócio aqui ao meu lado? Os passos? Bom, pessoal, os barulhos vocês escutam no fundo aí também, tá? É uma estrada que tem logo aqui, correto? Onde passa muitos caminhões e carros aí, certo? Tá, eu trouxe o aparelho aqui, eu vou estar ligando, mas eu acabei de escutar aqui agora, pessoal. Eu acabei de escutar passos aqui do lado, certo? Bom, vou estar ligando aqui o aparelho, ó. Beleza? Opa, bom, deve ser porque eu liguei. Bom, eu peço licença aqui do local, correto? Ai, minha nossa. Opa, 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 olha isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, ó, olha isso, ó, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso, ó, olha isso, cara, vocês têm noção disso? Cara do céu, olha isso, pessoal, como o aparelho vai no vermelho, ó, olha isso, como o aparelho vai no vermelho, ó, cara do céu, eu vou entrar mais aqui pra... Opa, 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 ai, minha nossa, cara do céu, você é louco? Você é louco, cara? Ah, cara, olha isso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada a força que ainda tem aqui nesse local. Opa, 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 opa. O que é que esteja aqui? Eu peço nesse momento que você se aproxime de mim. Que você mostre sua força pra mim. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco?
Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada aqui, cara. E onde estourou o negócio, cara? Aqui do nosso lado. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada o aparelho, o jeito que tá, pessoal. Cara, opa, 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 opa. Cara, eu tô impressionado com isso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Ui, cara do céu, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, vocês têm noção disso, cara? Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Isso aqui abrindo aqui, ó, na minha frente, cara. Vocês têm noção disso, pessoal? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Opa, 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 opa. Cara, que é isso, mano? Ai, minha nossa. Cara do céu. Cara do céu, cê é louco. Cara, vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Pessoal, o local foi pedido aqui, ó, pra tá fazendo uma limpeza, certo? Então eu faço de vossas palavras a atitude. Opa, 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 opa. Eu faço de vossas palavras a atitude de eliminação por livre escolha, uma vez aqui vós esteve por rejeição na escolha. Aqui, opa, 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 opa. Aqui não estará mais. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara do céu. Aqui vós não estará mais, devido solo impróprio, talvez por erros dos próprios neste momento. Conjuro este espírito imundo para fora daqui, para que não volte, para que não haja sofrimento e tristeza. Minha nossa. E pela força do sagrado, tuas vísceras em manifestações acabam aqui. Em padres, filhos, espíritos santos, o local está limpo. Mais.
É isso aí, pessoal. Tá feito. E que não volte mais. É isso aí, pessoal. Tá feito aqui, ó. Eu fiz o que eu pude, certo? Eu fiz o que eu pude, certo? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, eu recebi informação, certo? Que o negócio estourou aqui a casa ao lado, tá? Depois da limpeza que eu fiz. Parece que pegou fogo lá. Tentaram apagar, certo? Cara, a gente vai ver o que tá acontecendo aí. Ai, caramba. Cara do céu, nem acredito. Opa. Cara, informaram que tá pra cá, certo? Opa, aqui ó. O que aconteceu? Aqui, ó. Hã? Tá neste lugar. O que aconteceu? Pegou fogo na televisão. Caramba. Deixa comigo. Fica aí pro lado. Deixa comigo aqui. Pode ir pra lá. Isso, vai pra lá, deixa eu aqui. Deixa comigo. Cara, eu desci correndo aqui, pessoal. Deixa eu arrumar aqui a lanterna. Ah, isso. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara, olha isso, pessoal. Você tem noção disso, cara? Cara do céu, realmente. Olha isso, como é que ficou aqui o negócio, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara do céu, você é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara, realmente, cara, que é isso, velho. Ai, minha nossa. Cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara do... Opa. Cara, olha isso, pessoal. Ai, minha nossa. Você é louco. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Dá uma... Cara do céu, cê é louco, velho. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa. Cara, tá tudo molhado aqui, pessoal. Cara, e a sensação aqui, ó. Cara, que risco é esse que eles tomaram, cara, de fazer isso? Pessoal, cê é louco, cara. Realmente. Bom, o que é que esteja aqui nesse local? O que é que esteja aqui nesse lugar? Eu peço que vós apareça aqui agora. Ai, minha nossa, cara, que sentimento horrível, pessoal. Ai, minha nossa, cara do céu, você é louco. É isso aí. Cara do céu, você é louco. Cara, tá até saindo fumaça da minha boca, cara. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Oh,
Ah.